Este é o vídeo 14 da série Ascensão Consciente do canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Durante o processo de despertar da alma e expansão de consciência, temos que desconstruir velhas crenças. E isso inclui a religiosidade, seja ela qual for. Na quinta dimensão não haverá religião, mas muito amor e amor incondicional. Portanto, nada que leve você a um controle mental ou sugestões, rituais, cultos, mesmo aqueles que pareçam ser da luz, devem ser aceitos, porque as velhas crenças não podem retornar ou serem substituídas por novas. Continuaremos na mesma Matrix, apenas trocando de cela. Sairemos de uma velha e rota para uma dourada e cheia de sonhos e fantasias. E essa ilusão precisa acabar. Mas quando conseguimos isso, ficamos vulneráveis porque o ser humano tem em si o desejo de cultuar algo ou alguém, e esse desejo vem desde os primórdios da humanidade. Por isso, tornam-se religiosos, existem os gurus, as adorações a diversos deuses. Mas é justamente esse desapego, essa vulnerabilidade, que se torna o caminho para a nossa liberdade. O segredo é manter a consciência expandida, a alma desperta, para não cair na tentação de sermos atraídos de volta a coisas das quais já nos libertamos e deixamos para trás. Algumas armadilhas que estão sendo criadas para os que estão despertando ou já despertaram. Algumas armadilhas que estão sendo criadas para os que estão despertando ou já despertaram. Seres negativos podem tomar uma forma física ou surgirem no astral, dizendo serem seres positivos, trazendo mensagens supostamente de elevação espiritual. Canalizações com conteúdos duvidosos, que apenas enganam as pessoas inocentes que estão progredindo em seu processo, seguindo em frente. Eles farão de tudo para parar você. Entretanto, quando sabemos quem já somos e qual a nossa missão, não caímos mais no conto do vigário. Estamos conscientes, e essa consciência desperta ativa o nosso sensor para a cor amarela. Cuidado com isso. Nenhum de nós tem uma missão maior do que a do outro, no assunto transição planetária. Ninguém terá superpoderes para lutar contra as forças das trevas, porque não cabe a nós lutar fisicamente contra elas, mas sim emanar amor, o verdadeiro, aquele que dissolve a escuridão e que vem da mais pura fonte que existe, o todo. Temos guardiões que estão do nosso lado. A missão deles é cuidar da nossa proteção. Mas também devemos praticar técnicas de proteção, pois ainda na tridimensionalidade, continuamos sendo alvos de ataques. A quinta dimensão vai mais além do que o significado de ascensão. O planeta continuará com uma grade, só que positiva, impedindo que seres negativos que viajam entre galáxias venham novamente aqui e tentem nos escravizar enquanto ainda estamos no processo. Antes da ascensão, como humanos, temos que aprender a servir e não sermos servidos. Temos que aprender a lidar com hierarquias planetárias positivas, a ajustar nossas frequências com o universo e com a fonte criadora. Temos que aprender o amor incondicional. Temos que aprender, no mínimo, a amar uns aos outros. A nossa reunião, aqueles que estão despertando ou despertaram, é tão somente uma comunhão cósmica. Somos irmãos e irmãs que, antes de retornarem ao lar, estão se encontrando em forma física. Gostaríamos de poder abraçar um por um, mas como não é possível, então fica aqui registrado o nosso forte abraço, carregado por um amor incondicional.
E por fim, neste vídeo, mais uma informação. Ninguém compartilha da sua realidade, só você. Você sabe e conhece os pensamentos que tem. Você é responsável pela cocriação da sua realidade. Ninguém vive na sua mente, mas pessoas podem habitar em seu coração. A mente, que ainda não é una, continua na individualidade. Mas quem já está no processo de ascensão tem um coração que está sendo transformado pelo amor. Não nos sentimos mais sós, porque através desse amor diferente, fraterno e puro, recebemos no coração nossos irmãos e irmãs de volta, e há espaço para todo mundo. Gratidão por acompanhar o nosso canal. Gratidão por termos um espaço no seu coração, assim como vocês têm no nosso. Gratidão por acompanhar essa série, que continua. Muita paz e muita luz.